dia, pessoal! Tudo bem com vocês? Se você caiu aqui de paraquedas, deixa eu me apresentar. Eu sou a Ana Carol. Eu sou o Rafa. E a gente é um casal de mochileiro que tava viajando um sabático aí pelo mundo e foi mandado pra casa inesperadamente por conta da pandemia. E agora estamos em casa, compramos essa combinha aqui e a gente vai transformar ela numa Kombi Home. Vai mostrar passo a passo pra vocês. Se você quer saber um pouquinho mais da nossa história, volta aí no canal. Tem mais de 130 vídeos que contam toda a nossa história do nosso mochilão pela América do Norte. Isso aí. E hoje é dia de? Hoje, pessoal, a gente vai aplicar o revestimento térmico acústico na Kombi Chileira. Geralmente o pessoal utiliza aquela marca chamada 3TC. Nós pesquisamos bastante e ela não coube no nosso orçamento. E aí achamos duas opções um pouco mais em conta. A gente vai fazer com dois materiais diferentes. A gente escolheu esse material aqui. Esse é a manta asfáltica termocolante, né? Autoadesiva. Isso. E a gente vai aplicar ela no chão, no assoalho do salão, lá da frente, aqui atrás, que é um material um pouco mais resistente. E aí depois, por cima dela, a gente vai colocar esse revestimento aqui, ó, que é uma manta térmica também, manta, né? Térmica. E acústica. Ela é um pouco mais fina do que o 3TC. O 3TC geralmente tem 10 milímetros, essa aqui 5 tem milímetros. 5. É bem mais barata, que coube, assim. Essa daqui a gente achou... Essa daqui tem 60 centímetros de largura e 10 metros. Esse aqui a gente pagou R$14 o metro. Então saiu R$144 esse aqui. E esse daqui sai R$16 o metro. E ele tem 1,20 metro de largura. E a gente já fez vários testes com secador de cabelo no fogo para saber se era mesmo um material resistente. E a gente gostou, inclusive a gente aplicou ele aqui por dentro na tampa do motor. Volta aí um vídeo que tem essa aplicação ali. Eu vou deixar aqui a capinha do vídeo. E aí você vê como que eu instalei pelo lado de dentro do motor o revestimento térmico. Que já melhorou bastante no calor, a gente já fez vários testes, então ficou bem legal. E esse material aqui a gente vai aplicar por cima desse daqui, no assoalho, e nas paredes e no teto. E aí agora a gente vai começar o trabalho aqui pelo assoalho. Hoje a gente vai fazer só essa daqui. E depois a gente vai, fica aqui no canal, já se inscreve, já deixa seu like, seu comentário. Porque daí você vai poder acompanhar toda a construção da nossa casinha rodante, que é a Kombi Chileira. E é isso aí. Se você quiser ver também de como a gente chegou até aqui, a gente tem vídeos da alavanca de engate rápido, da revisão do motor, da troca dos bancos, que a gente usou o banco do Jack 2. Tá tudo aí no canal, pode ir aí nos vídeos anteriores, que tá tudo a nossa historinha aí, tá? E é isso aí. Hoje vamos então colocar. Bora? Mãos à obra. Mãos à obra. Aí agora eu vou colar ela na superfície da Kombi. A gente já passou uma vassoura para tirar todos os resíduos. E aí agora eu vou começar a aplicação. Lembrando que a gente não tem experiência, vai na sorte, né? Na coragem mesmo. Vamos lá. E aí, com a ajuda de uma espátula, como a superfície da Kombi é toda irregular, vai dar um pouquinho de trabalho, mas vai valer a pena.
Então, gente, como vocês viram, terminei agora a parte do salão aqui, da colocação dessa manta asfáltica. E agora a gente vai fazer a parte da frente da combinha, lá embaixo dos bancos. E é isso aí, foi bem tranquilo de aplicar. Se fosse plano, seria mais rápido, mas como tem esse monte de voltinha aqui, demorou um pouquinho, mas foi, sei lá, umas 2 horas de trabalho até agora. Vamos lá, tem mais ainda. Bora! Oi, gente! Então, voltamos agora para a segunda parte de aplicação, porque ontem deu problema e faltou material, então a gente teve que comprar mais 30 centímetros, 10 metros, né? Mais 10 metros. Um rolo de 10 metros de 30 centímetros. Que é esse daqui, ó, para poder fazer a aplicação agora na parte da frente, ali embaixo dos bancos. Um rolo de 60 centímetros e 10 metros deu para fazer o salão e aí em cima do motor aqui. E a parte da frente faltou, então agora a gente vai fazer com esse daqui. Vamos lá? Vamos lá? Bora. Bora! Ah, já fica aí no vídeo, já deixa aquele like se você ainda não deixou, se inscreve no canal, recados de sempre, né? Ativa as notificações para não perder nada dessa construção. Lembrando que a gente tem a nossa lojinha, vou deixar aqui embaixo. Compra um adesivo lá para ajudar a gente. É isso aí. Bora lá. Bora, vamos continuar. Trabalho. E aí, amor, tá difícil? Ah, é que é mais chatinho, né? É, aí é bem difícil, né? Tem um e monte essa, de... essa outra manta aqui, dessa marca menor aqui que a gente comprou, ela não é tão boa quanto a primeira. A primeira é bem mais maleável. Essa daqui é mais dura e é um pouco mais difícil de aplicar. Gostei mais da primeira, da maior. Só que como ela era muito grande, então a gente não encontrou ela menor. Agora tem que fazer, né? Vai fazendo de pouco em pouco, remendando. É isso aí. Bem aqui, assim, ó. Paciência. E aí a gente comprou essa fita aqui, ó, dessa largura, que é pra fazer as emendas. E tá sendo bem útil, né, amor? Uhum. Então, o a dica... é que a Kombi é toda torta. Então, assim, quem tem toque, que nem eu, fica um pouco aflita com tanto remendo. Mas... não tem muito o que fazer. É. Não é pra ficar bonita, é pra ser funcional, né? Então, vamos lá. Então, terminamos o isolamento asfáltico da combistileira e foi bem cansativo, né, amor? 2 dias de trabalho e, na verdade, 2 manhãs inteiras, né? Duas manhãs inteiras e ficou um resultado bem legal, foi fácil aplicar. Eu fiz grande parte, porque eu sou um pouco mais criteriosa e aí foi bem tranquilo. Só é um pouco cansativo porque tem locais que são de difícil acesso, então precisa ter um pouco mais de paciência, mas é super possível você mesmo fazer. Sim, a gente comprou, lembrando, né, a manta asfáltica adesiva, aluminizada, então ela já é adesiva, então fica mais fácil de usamos colocar. Usamos 2 rolos, um grande de 60 centímetros e um pequeno de 30 centímetros e não sobrou absolutamente nada. Foi em todos os cantinhos e ficou super legal. É isso aí. Então, aqueles recados, né? Se você gosta de Kombi, gosta de aventura, gosta de Kombi Home, fica aqui no canal que a gente vai construir a nossa combinha do zero e vai mostrar tudo pra vocês. Lembrando que a gente tem a nossa lojinha, vou deixar aqui embaixo e vou fixar o primeiro comentário com o link. Você pode comprar os adesivos e ajudar a gente a concretizar. Nesse novo projeto, né? É. É isso aí. Espero que vocês tenham gostado e, na dúvida, segue toda a vida!